Pessoal que tem Uno, olha só, vou dar uma dica para vocês. Eu tenho um Uno 2005 Firezinho e ele começou um barulho na traseira e aparentemente parecia na tampa do porta-mala. Eu mexi na tampa do porta-mala e nada, não vi nenhum barulho. Aí eu levei no mecânico, ele falou que, olha só, depois eu te falo sobre esse barulho. Aí o mecânico falou que era os batentes. Aí eu troquei os batentes tava novo, mas eu troquei assim mesmo, ele falou que era, já tinha comprado. E nada, o barulho continuava, passava num buraco, fazia esse barulho aqui, ó. Isso me irritava, levei de novo. Ele falou que era o amortecedor, os componentes dentro do amortecedor estava solto e fazia aquele barulho. Troquei o amortecedor traseiro, nada, continuou o barulho. Aí eu tava vendo um vídeo, o cara falou que poderia ser essa peça, que o dele tava a mesma coisa. Aí eu vim direto nessa peça e realmente, ó, olha só. Ouviu? Esse barulho que fazia, passava num buraco, ó, e dava para ouvir dentro do carro. Eu não sei para que serve essa peça. Ela fica próximo do silenciador do escapamento. Essa base aqui parece ser de borracha, mas está desgastada. Aí tem essa caixinha aqui com esses parafusos. Eu não sei realmente para que serve essa peça, mas aparentemente parece que não tem nenhuma utilidade assim muito importante. Mas ela tá aqui. E esse barulho era irritante. Aí eu vim aqui, observei que essa borrachinha aqui, ó, ela tem que estar para baixo. Porque quando ela tá para baixo, ele não faz barulho, ó. Tá vendo? Aí o que é que eu vou fazer? Para ela não soltar mais, eu vou arrumar um jeito aqui de prender ela com um enforca-gato mesmo. Vocês arrumam um jeito de prender ela, que essa daqui tá praticamente solta, ó. Para que ela, quanto mais você puxar ela, mais apertado fica, ó. Não faz barulho nenhum. Aí vocês puxam para trás, arrumam uma posição aqui para amarrar no enforca-gato e pronto. Resolveu o seu problema. Não é nada de amortecedor, de batentes. Seu carro, seu Uno, começou esse barulhinho aqui na suspensão, que você acha que é na suspensão. Primeiro veja se não é essa mola aqui que tá solta, antes de trocar o que eu troquei. Tá aí a dica, tá, amigos?